Opa. Mais devagar. Focinho tá encharcado de sangue. Não desistiu sem lutar. Mesmo, né? Nada mal. Ontem ele trouxe um balde de cascas pra casa. A gente... Você tá parado, anda logo! Não consigo recuperar o fogo. Acho que um estrangulador estava me sufocando ontem. Acho que estou com sarna. Lembra-se de mim? O ajudante do estábulo. Tirei você do incêndio. Nunca me esquecerei daquilo. Tome, pela minha gratidão.
Bruxo, uma palavrinha, por favor. O que é? Naquela noite, quando o barão ordenou que todos trancassem suas portas e ficassem dentro de casa, o que você e o barão fizeram? Melhor perguntar isso para o barão. Falando nisso, você sabe onde ele está? No jardim. Ele anda passando bastante tempo sentado lá. Bêbado? Não. Ele não bebe, não come, só fica sentado. Aí está você. Estás vendo a malva ali? As pétalas violetas? Trouxe as plantas de Nazair para cá. Ana havia lido uma história. Insistiu em tê-las. Passava horas cuidando delas, rodando, aparando. Ela estava tão contente com aquilo. E aquelas? As cheias de frufru. São chamadas de pássaros do paraíso em Zerricânia. Mas a Tamara chamava de dragões do paraíso. Ela as adorava. Nunca saberei quais florações iriam agradar mais a minha segunda filha. Que pena. Ela trouxe a morte para outras pessoas. Quanto mais cedo conseguir pensar desse jeito, melhor se sentirá. Não posso negar isso, embora não ajude a tornar a vida mais fácil. Tenho algumas informações sobre sua família. Descobriste alguma coisa? Vamos entrar. Está um pouco frio aqui fora. Alguma notícia para mim? Sua filha está em Oxenfurt. Mas que raios? Ela está bem? Com saúde? Segura? Por que você não a trouxe de volta? Eu nunca disse que faria isso. Como sabes que ela está segura? Conseguiste ao menos vê-la? Não, mas conversei com um homem que a ajudou a escapar e depois a abrigou. Tamara está sã e salva. Pelo que pude entender, ela não quer vê-lo de novo. E não tem intenção nenhuma de voltar. Não hei de confiar em um tolo da plebe. Não hei de confiar em quem a tiver ajudado. Preciso me assegurar de que ela está segura. Vá até ela. Precisas te certificar de que ela esteja segura. Veja com teus próprios olhos. Não acreditarei em mais ninguém. Isso eu consigo fazer. Sou grato a ti. Tome. Digamos que seja um incentivo e talvez isso acabe sendo útil. O que é isso? Uma carta de salvo-conduto. Desde que os redanianos tomaram controle do Delta de Ponta, ficou quase impossível chegar a Novigrad sem uma dessas. Muito bem, deveria ter encontrado as duas. E Ana, descobriu algo? Nada ainda, mas estou no rastro dela. Bem, o que está esperando? Você me contar sobre Ciri, como combinamos. Certo. Uma promessa, uma vez feita. Quando Ciri estava se recuperando, a levamos para caçar. Achamos que um pouco de galope fosse aquecer seus membros que estavam enrijecidos devido a tanto repouso. Essa tua garota, ela é pé quente de verdade. Para caçar um javali daquele tamanho. Ora, digno de um dos banquetes do rei Foltest, se ele ainda estivesse entre os vivos. Ciri, vem! Na minha opinião, o lombo inteiro deveria ser teu. Você foi bem, garota. Nada mal, nada mal mesmo. Mas quem caça javalis com uma espada? Não tinha nenhum arco ao meu alcance, nenhuma lança. Minha espada era tudo que eu tinha. Bom, você aprendeu com destreza. Onde foi que você aprendeu aquilo, hein? Em Caer morre. Tem uma escola de bruxos lá. Mas eles só aceitam garotos, pelo que me lembro. Abriram uma exceção para mim. Certo. Quer dizer que você é um bruxo, só que mulher. Não exatamente. Sabe as mutações? Nunca passei por elas. Só que sei todo o resto. Aprendi dos bruxos de lá. Você sabe muito sobre poções? Nem tanto.
Só um pouco. Porque, sabe, às vezes sinto umas pontadas aqui atrás. Calha a boca, Ygrin. Ninguém quer saber sobre o seu traseiro. Uma mulher que sabe usar a espada, conheci uma. Só que nunca vi uma dama montar direito em nada além de uma pica. Ficam todas desequilibradas a cavalo. O que não é de se estranhar, já que elas montam a porra do cavalo de lado. Talvez você queira fazer uma aposta. Você acha que consegue cavalgar mais rápido que eu? Claro. Qual é a aposta? A égua preta. Aquela do estábulo. Ah, só isso não será o bastante. O que aconteceu? Bateu um medinho? Não. Então por que não? O cavalo é meu. Para mim, apostar corrida contra o barão seria uma honra. Isso seria uma atração e tanto. Ah, se seria. Combinado. Porém, se eu vencer, fico com a tua espada. Combinado. Eu não beberia mais nada hoje à noite. É melhor estares atenta amanhã. Começamos ao raiar do sol. Amanheceu. Pronto? Como nunca. Ganha o primeiro que chegar à torre. Montem seus cavalos. Vamos, Ciri. Não nos faça passar vergonha. Tua espada será minha. Quando porcos voarem. Não estou tão enferrujado quanto pensam. Parabéns. Desnecessário. Melhor dar adeus à sua espada. Estarei esperando por minha recompensa. O quê? Gritou que nem uma louca. De repente, todo mundo tinha esquecido a aposta. Todos os homens correram para salvar a pele, mesmo se fosse para quebrar o pescoço. E eles conseguiram? Alguns sim. Outros não tiveram tanta sorte. Mas o que aconteceu depois, tenho que admitir, bruxo. Já vi muita coisa na vida, mas nada parecido com isso. Oh, não. Conheço essa cara. Tu aprendes rápido. Quando encontrares minha esposa, saberás o resto. Estou cuidando disso. Está fazendo um progresso de merda. Elas se separaram. Não tinha considerado essa possibilidade antes. Mas não se preocupe. Também vou encontrar a Ana. Até mais. Ah.
Espere, bruxo! Quando encontrares minha filha, podes dar isso a ela? Uma boneca de pano? Aham. Eu não vi, mas dizem que ele pegou o cara pelo manto e... O que eu fiz pra merecer a sua companhia? Bem na cabeça. Claro. Como posso ajudar? Estou procurando por alguém que possa fazer armadura para mim. Tem que ser de alta qualidade. Bem, eu faço isso há 20 anos agora. Sou mestre na arte até certo ponto, se é que eu mesmo posso dizer. É o que você acha. Não ouça o que ela diz. Ela anda meio braba recentemente, descarregando sempre que pode. Então, de que tipo de armadura estamos falando? Leve, mas resistente. Não pode impedir movimentação e eu tenho que poder vesti-la sem a ajuda de ninguém. Isso é tudo? Tem certeza que não quer que ela se limpe sozinha? E que tal ela limpar a sua bunda depois que você cagar no mato? Soa ótimo. Pode fazer uma armadura assim? Não, mas encontre alguém que possa e eu falo com essa pessoa com gosto. Precisa saber de uma coisa quando o assunto é armadura. Se ela tem que ser resistente, não pode ser leve. Pode. Só precisa ter as ferramentas certas para isso. Ferramentas como a dos membros do clã de Tordahok usavam em Udvik. Joana, já te disse várias vezes para ficar quieta quando eu falo com os clientes. Não deveria incomodar as pessoas com essas bobagens de lendas de Skellig. Não é uma lenda e não é bobagem. O meu avô ia para Udvik para comprar armadura. Ele disse que os Tordahok faziam as melhores. Quer dizer, até o ano passado, quando o gigante atacou a ilha deles. Os habitantes ou fugiram ou morreram, mas a forja ainda deve estar inteira. Vale a pena dar uma olhada. Se eu achar as ferramentas, você faz a armadura para mim? Se você me trouxer as ferramentas, mas só se as trouxer. Essas lendas mencionam o local da forja? Sim, no lado norte da ilha, em uma caverna. O clã escavou uma rocha para construí-la. Procurarei pelas ferramentas quando for a Skellig novamente. Cuide-se. Mais rápido!
ouvi dizer que nenhum monstro vai se aproximar se tu te encher de alho. Mas de onde se tira alho hoje em dia? Não estou disposto a acreditar nisso, de jeito nenhum. Bem lento agora. Opa! Opa! Vamos lá! Vi onde o Andrew guarda os grãos. Tem um buraco perto da casinha. Melhor tomar cuidado. É capaz de dar uma mordida no ponteiro. Dania.
lá, carpeado. Pare. Passagem proibida. Pragas apareceram na cidade ou algo assim? A praga? É, não. Não devemos permitir pessoas na cidade. É uma ordem, então não deixo. A não ser que tenha um passe. É disso que você fala? Deixa eu ver isso. Falta um selo, o vermelho. Impossível. Departamento de Defesa Civil. Esqueceram de novo. Eles andam distraídos ultimamente. Acontece. Que seja. Você pode passar. Pode passar. Deu uma olhada nas minhas mercadorias? Já queimei todas as bruxas fáceis de encontrar. E bem que eu gostaria de uma rapidinha. Todos comigo! Comigo! Melhores mercadorias desse lado do pontar. Portarias e decretos precisam aparecer em algum lugar. Branco, já deu uma olhada nas minhas mercadorias? Comigo, comigo! Vida longa, etc, etc. Vontade de vomitar depois daquela lavagem na cantina. Procuro a Tamara, filha do Barão Sanguinário. Seu irmão disse que eu a encontraria aqui. O Wojtek o enviou, senhor? De que outra maneira eu saberia que ela está aqui? Espere um pouco. Vou buscá-la agora mesmo. Você está me procurando. Quem seria você? Meu pai o enviou? Sim, para ver se você ainda está viva. E bem, meu nome é Geralt, de Rivia. Estou bem viva e muitíssimo bem, Geralt de Rivia. Melhor do que jamais estive nesta minha vida de merda. Agora que já me viu, despeço-me de você. Espere. Não temos mais nada a discutir. Você tem todo o direito de estar brava com seu pai, mas ele está preocupado com você.
Tenho direito? Muito obrigada. Que ótimo ter a aprovação do mercenário contratado. E meu pai só se preocupa com que bebida se embebedar da próxima vez. Tem razão. Seu pai é um cretino. Que bom que concordamos. Só que nesse caso, por que você está o ajudando? Porque ele sabe algo sobre uma pessoa que amo. Prometeu me contar se eu encontrar você e sua mãe. Entendi. Uma chantagem básica. É a cara dele. Bom, agora que me encontrou, pode dizer para ele que estou viva e nunca mais volto. Wojtek disse que sua mãe estava com marcas estranhas nas mãos e que um monstro a arrastou para dentro da floresta. É verdade? Estávamos cavalgando em direção ao rio. De repente, a mamãe gritou, se curvou e quase caiu do cavalo. Fui até ela e vi algo estranho. Suas mãos estavam em chamas. Aí, aquela criatura pulou da floresta. Eu não sabia o que era, mas ela rugiu com tanta força que meu nariz sangrou. Vi árvores serem derrubadas por ela. Nunca tive tanto medo na vida. Aquela coisa agarrou a mamãe e desapareceu na mata. Eu queria voltar, ir atrás deles, mas os cavalos entraram em pânico. Agora nem sei se ela está viva. Não quero me intrometer, mas sei que sua mãe sofreu um aborto. Culpa dele. Ele a empurrou e ela caiu. Foi assim que começou. Estávamos sozinhas, não tinha ninguém para ajudar. Tinha sangue para todos os lados. Foi a pior noite da minha vida. Sinto muito. Deve ter sido difícil para vocês duas. A mamãe estava em choque, delirando, dizendo que era melhor assim, que ela não queria ter engravidado. Ela deve ter tido febre do jeito que estava perdendo sangue o tempo todo. Ela não queria ter engravidado? Ela disse que preferiria abrir suas próprias entranhas do que ter um filho da semente dele. O que você vai fazer agora? Encontrarei minha mãe. Você sabe que talvez isso não seja tão fácil assim. Não se preocupe, não sou idiota o suficiente para acreditar que conseguirei sozinha. Fiz os novos amigos. Amigos poderosos que me ajudarão. Quem são esses amigos? Caso não seja segredo. Não é segredo. Já ouviu falar da Igreja do Fogo Eterno? Um dos padres de lá me ajudou a entrar em contato com os caçadores de bruxas redanianos. Homens honrados e corajosos. Eles me ajudarão. Isso explica os castiçais no seu quarto. Quer dizer que você acredita no fogo eterno? Depois que o calor do fogo coloca seu coração em chamas, ele lhe dá forças e lhe guia pelo caminho da verdade pelo resto da sua vida. Espero que ele o abençoe com seu calor algum dia. Obrigado. A questão é, fogo é uma coisa complicada. É fácil de se queimar. E seu pai? Quem? Ah, ele. Não quero nem saber. Não vou voltar para ele. Já esqueci essa parte da minha vida. Ora, ora. Um bruxo? Nunca achei que o barão fosse se rebaixar a ponto de contratar um caçador de monstros. Embora já tenha ouvido dizer que vocês são bons rastreadores. Pais desesperados são famosos por fazer qualquer coisa para encontrar suas filhas. Vindo de um bruxo, isso é inesperado. Achei que suas mutações tivessem acabado com sua humanidade, eliminado suas emoções. Mutações não são necessárias para acabar com a humanidade de um homem. Já vi diversos exemplos. Que bom que você sabe quem sou. Entretanto, você ainda não se apresentou. Graden, um caçador de bruxas a serviço da sua majestade Radovid de Redânia. Com certeza você já ouviu falar sobre nós. Me parece familiar. Se o Barão Sanguinário enviou você para buscar sua filha, é melhor aceitar. Que não será bem sucedido em sua empreitada. Agradeço-o pela preocupação, mas é desnecessária. Quanto a Tamara, ela pode tomar suas próprias decisões. Quanta nobreza. Um assassino de aluguel abandonando sua recompensa pelo bem de outra pessoa. Os caçadores e a Igreja do Fogo Eterno lhe agradecem. Aonde você a levará? A Tamara precisa descansar. Ela passou por uma experiência traumática. Quando o calor do fogo eterno tiver recuperado a força da garota, pensaremos em encontrar a mãe. Antes que você parta,
Seu pai me pediu para entregar isto a você. A Clara? O papai te pediu para me entregar a Clara? Engraçado como ele pensou que poderia comprar meu amor com uma memória. Diga a ele que um gesto nunca substituirá minha infância destruída. Até mais, bruxo. Apesar de tudo, eu... Bom, eu sou grata por você ter me dado uma escolha. Por não ter me forçado a voltar para aquele tirano. Espero que você saiba no que está se metendo. Até mais. E boa sorte. As melhores mercadorias desse lado do Pontar. Já deu uma olhada nas minhas mercadorias? Todos cuidado comigo. Onde pisa. Comigo! Vossa Majestade. Já deu uma olhada nas minhas mercadorias? Saudações? Ora, ora! Um bruxo! Algo me diz que finalmente vou ter alguma coisa interessante para fazer. Pois não parece de jeito nenhum que te falta trabalho. Ah, isto? Uma ordem do exército da Redânia? Mas não tem graça nenhuma. Uma depois da outra, sempre a mesma coisa. A elegância não é um requisito. Querendo aperfeiçoar suas habilidades? Claro! O artesanato é como foder uma empregada. Se você cair na rotina, é claro que vai dar conta do recado. Mas não vai ter gritos, gemidos, aplausos no final. E aí? Algum pedido especial para me ajudar a ficar em forma? Ainda estamos falando de armaduras, né? Claro! O que mais poderia ser? Me mostre o que tem no estoque. Thank you.
Até logo. Comigo! Comigo! Paga tributo pra eles? Sim, sim. Recebeu eles bem? Sim. Então por que a gente tá criando intenção? Mestre Bruxo, tem um cemitério élfico nas cavernas próximas do centro nosso. Hora de tirar água. Sou todo ouvidos. O que tens para me contar? Dei seu presente para a Tamara. Como ela reagiu? Provavelmente não do jeito que você esperava. Ela jogou a boneca longe. Jogou longe? Céus, eu tinha a esperança de que, apesar de tudo... Droga! E Ana? Ainda não sei nada específico, mas estou no rastro dela.
Bem, vai ficar parada aí como uma estátua? Encontre-a. Até mais. Eu te falo onde tá a grana. Seus compadres dividiram o dinheiro entre si. Não sei o que eu teria feito. Agora cala a boca. Guarde sua força. Morra com um pouco de dignidade. Honra. Que tal dar uma saída para encontrar aquela monstra? A menina do ferreiro? A quem tem o dente separado?
isso de novo? Ela tá enfeitiçando eles, tô te falando. Sugando a vida de dentro deles. Desde que meu marido foi falar com ela, ele só fica sentado lá fora, palitão dos dentes. Já não ajuda mais com nada. Nunca visitei a bruxa. Tenho saúde graças aos deuses. E de resto, ela não conseguiria fazer pão com pedras também. Vamos, esse aqui não é tão ruim. A nossa barriga com feitiço. Além do mais, ela não tem nenhuma verruga e não é vesga. E como assim uma bruxa sem um fio de cabelo branco? Nunca vi. Tinha que mandar ele pra bruxa. Pode ser que ela o cure da preguiça. Saudações, senhora. Bom dia pra ti, senhor. Precisa de alguma coisa? Tenho um assunto para discutir com a bruxa local. Sabe onde posso encontrá-la? Eu não me envolvo com a bruxa. Mas pergunte ao meu marido. Ele sabe. Dei um jeito feio nas costas semana passada. Não conseguia nem andar. Daí mandei ele ir ver a bruxa. Voltou energético feito bezerro. Onde ele está? No pátio, sem dúvida. A dor se foi, mas a preguiça ocupou o lugar. Deve estar procurando arandos para dar o que comer aos pequenos. O guri da Marianne, esse sim. Esse daí sabe como prover a família. Pegou uns ratos d'água recentemente. Tiveram comida por dias. Zilo, a bruxa te deu a poção do amor? Sim, deu sim. Shhh. É alguém vindo. Me conte tudo depois. Ah. Bom dia. Ouvi dizer que você sabe onde posso encontrar a bruxa daqui. Quem te disse isso? Sua esposa. Vadia, burra. Me deixe em paz e não ouve o que aquela desacatada diz. A gente não tem uma bruxa, xamã ou adivinha há tempos. Você está dando duro. Não vou interromper. O que você quer? Te falei que não vou dizer nada sobre a bruxa. Você está dando duro. Não vou interromper.
ser a mão da minha mulher. Senhora, a vaca não está respirando, não levanta do chão do celeiro, está escorrendo pus do focinho dela. Por um acaso pareço uma leiteira para ti? Não, senhora, mas você sabe coisas. É nossa última vaca, não sobrou mais nenhuma na vila. O resto morreu de fome ou os soldados as levaram para longe. Estamos praticamente mortos sem ela. Eu lhe darei algumas ervas. Misture-as com água tirada da fonte à meia-noite. Depois, faça a vaca beber. Mas tem que limpar o celeiro antes. Todinho, está claro? Obrigada, senhorita. Muito obrigada. Muito bem, chega. Já tive o suficiente por hoje. Vá embora. Ela está de péssimo humor. É melhor voltar amanhã de manhã. Cuidado com o que diz. Ela fica furiosa fácil e costuma se vingar. A Mokaia está botando fogo pelas forças. Preciso de um lago. Alguém em casa? Agora, para onde ela foi? Não é sempre que se vê esse tipo de bugiganga em Velen. Aura poderosa. Deve ser algum artefato ou... Então foi por aqui que ela desapareceu.
Dois bruxos. Esqueci um pedaço. Onde? Espero que não tenhas vindo para ficar me olhando. Não. Só falar. Vire de costas e espere. Keira Metz, no coração de Velen. Achei que você odiasse o interior. Posso te garantir que odeio agora mais do que nunca. Ouvi dizer que uma bruxa morava aqui. Nunca teria imaginado que era conselheira do Rei Foltest. Estou tão feliz que o mundo ainda possa te surpreender. Na verdade, tenho inveja desse teu senso de deslumbre comum às crianças, cavaleiros errantes e idiotas. Alguém está de mau humor. É assim que cumprimenta um velho amigo? Acredito que tenha te cumprimentado com uma bela vista. Agora conte-me o que te traz aqui. Estou procurando uma jovem. Ah, é? Quem? Estou procurando por Ciri. E ninguém pode saber disso, entendeu? Cirila está aqui. A garota que já foi procurada pela Estada das Feiticeiras e praticamente todos os governantes no continente para cá, Velen, e eu não estou sabendo. O que ela está fazendo aqui? Tudo indica que ela está se escondendo de alguém. Eu soube que ela brigou com uma bruxa, mas se você não sabe de nada, tem certeza de que você não a viu? Eu tenho certeza que não. Mas alguém me perguntou recentemente sobre uma mulher de cabelo cinza. Ele disse que ela se destacaria em uma multidão dos locais. Ele disse algo mais sobre ela? Não tão rápido, Geralt. Nenhum pedido humilde? Nenhuma oferta para a bruxa? A minha gratidão eterna. Serve? Não é de se desprezar, mas tu tens o dom de te meter em problemas. Eu deveria pedir algo mais imediatamente adquirível. Ah, dane-se. Não me olhe assim. Eu sei que estamos falando da Ciri. Era um elfo, esse indivíduo que perguntou sobre Cirila. Nenhum escoiate ou mal educado, era um mago elfo. Como ele disse que se chamava? Ele não disse. E usava uma máscara. Muito reservado, mas... eu gostei dele. Era inteligente e composto. Ele disse o que queria com a Ciri? Só que eles deveriam se encontrar em Velen. Ele queria saber se ela chegou antes dele. Ele deixou alguma mensagem para ela? Não, mas ele pediu que se eu a encontrasse, que deveria levá-la até ele. Então você sabe onde encontrá-lo? Sim, ele disse que encontrou um esconderijo em algumas ruínas élficas, perto da vila de Centro Bosque. Eu vou até lá com você. Por quê? Acha que vou ter problemas para encontrar esse lugar? Tenho assuntos inacabados com o elfo. Ele me prometeu uma coisa, mas nunca a entregou. Além disso, eu sei que você pensa o mesmo que eu, que ela pode estar lá. E eu gostaria de ver Cirila também. Então. Sim, vamos.
Já esteve aqui antes? Não. Eu estava esperando o elfo voltar, como ele tinha prometido, ou então sua garota misteriosa iria aparecer. De qualquer modo, não faço ideia do que esperar desse lugar. Bem, vamos descobrir. Vamos! Kivela Glan. É a caçada selvagem. O quê? Cavaleiros fantasmas? Isso significa... Eu achei que eles não existissem. Olha bem para o inexistente, então. Eles têm um navegador com eles. Um o quê? Você consegue nos teletransportar para o outro lado? Eu preferiria nos teletransportar para casa. Realmente deseja segui-los? Teletransporte, rápido. Não sei se gosto disso.
Queira. Queira. Fique calma. São só ratos. Eu odeio... Ah, ratos! Tire eles daqui! Ah! Ah, que nojo! Sabes quantas doenças eles transmitem? Quantas doenças eles transmitem? Você tem tanto medo assim de ratos? Podia ter aniquilado eles com um feitiço. Tudo bem, não vou falar nada. Então, o que aconteceu com você? Tem algo aqui. Algo que distorce a teletransportação. Não faço ideia de como conseguiram chegar do outro lado sem problemas. A magia de teletransportação da Caçada Selvagem é diferente. Eles têm magos treinados especialmente para isso. Chamam de navegadores. Eles podem ter 3 timoneiros e um papagaio, na minha opinião. Não vou arriscar aquilo de novo. Vamos. A Caçada Selvagem está muito na nossa frente, mas ainda temos uma chance. Enlouqueceste completamente? Temos que sair daqui imediatamente. Vamos. Ainda podemos encontrar o Mago Elfo antes deles. Mas o que a Caçada quer com ele? Se o Elfo tem informações sobre a Ciri, ou se ela tentou encontrá-lo, até mesmo entrar em contato com ele, e eles a sentiram. Muito bem. Vamos seguir em frente. Talvez encontremos alguma pista, algum rastro deixado por esse Elfo. Não há garantia de que a Caçada Selvagem está indo para o caminho certo. Rivela Glam. Arena Luna. É ele! Aquele é o Elfo! Arveg.
O que foi aquilo? Uma ilusão? Não. Uma projeção morfológica. A mensagem com certeza era para Ciri, filha da gaivota, herdeira de Lara Dorne. Certamente. É o título que os elfos dariam a Ciri. Mas o que era a parte sobre o sinal na espada dela, um enigma? É, mas não é difícil. Não se você souber que Ciri nomeou sua espada como Zirael, Andorinha. Ora, vamos. Quem além de você saberia isso? Talvez esse fosse o motivo. Seu mago elfo protegeu a passagem, escondeu, para que somente a Ciri pudesse encontrá-la. Ele falhou em prever que alguém como você poderia aparecer. Porém, eu acho que ele esperava alguns convidados indesejados. Fez alguns preparativos. Vamos esperar que a caçada selvagem tenha encontrado alguns obstáculos. Ora, então vamos. Achas que seguir as andorinhas será suficiente? Veremos. Um velho porto élfico? Deve ter sido como eles chegaram aqui, pelo mar. Eu imagino há quanto tempo foi isso. Cuidado, esse vapor amarelo oleoso é tóxico. Eu jamais precisaria das tuas instruções. Reconheci o cogumelo vulpino imediatamente. Vesemir me disse que logo depois que aprendeu a usar o sinal, ele tentou usar. Que ideia surgiu? O que aconteceu?